how's it going? It's fine, everything is fine. I'm doing good. No! Just kidding. Bom dia. Bom dia. Good morning. Good morning. How is your English today? Okay. Está seu inglês hoje? So. Hi everyone. My name is Wesley. Yeah, I work in logistics in this factory. Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Wesley. Aqui eu trabalho na logística, né? Nessa empresa. This is my friend Thalita. Hello. Yeah, she's my colleague. E aquela é minha amiga Thalita. Oi. Then we are looking for the trucks and seeing everything. What's going on? E aqui é o lugar onde nós fazemos o monitoramento, a procura de veículos, de caminhões, né? E é muito legal trabalhar aqui. Muito obrigado por estarem conosco essa manhã. Até mais. Tchau, tchau. See you later.